você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar, daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Conta com o grande apoio da torcida, foi feita toda uma campanha para que o torcedor comparecesse e apoiasse a equipe. Tá em jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. É um jogo sempre com um vitorioso. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Tenta puxar contra-ataque. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. Foi boa a bola, hein? E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. 0-0. E é gozado que nenhum dos dois times, Casagrande, está fechado a beça e nem criando oportunidade. Olha, eu vou falar para você uma coisa. Está faltando qualidade técnica nas duas equipes, né? Então está um jogo aberto, né? Que dá para criar, dá para tocar a bola, dá para entrar na área, mas ninguém está entrando. Dá para fazer jogada de fundo em velocidade, mas ninguém está fazendo, né? Então é um jogo aberto, mas alguém tem que aparecer para jogar. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. De cabeça! Mais uma bola para frente. Aí o árbitro apita. Fim de jogo.